cara curto. Podia ter empilhado o negócio também, né? Fui eu não. Fui eu não. Pezinho de Oliveira. É o único que sobrou para contar a história. Aqui mais um. Um, dois. Mas aqui tem um terceiro, mas ele já tá bem pequenininho. Né, bonitão? O Johnny e o Len. Acho que derrubaram de novo o pezinho de ameixa.